Nós temos muita alegria, né, de nós termos formado uma coalizão de partidos que, primeiro, pensam em Mato Grosso do Sul, que tem responsabilidade para o nosso estado. E todos eles que estão compondo essa majoritária têm as suas candidaturas, que serão respeitadas, serão apoiadas e que terão, com certeza, o apoio da nossa majoritária naquilo que cada um defende. O mais importante é que são 6 partidos, mais o Cidadania, que faz parte da nossa federação, e que nesse conjunto tem um compromisso. Primeiro, a manutenção do desenvolvimento social, do crescimento, do que significa hoje o Mato Grosso do Sul no contexto nacional. Um dos melhores estados hoje em desenvolvimento, em programas sociais e principalmente em atendimento às necessidades maiores da população. Então, acho que aqui é um grupo de pessoas e partidos políticos que pensam no cidadão e na cidadã sul-mato-grossense. Nós ficamos muito felizes pela composição das nossas chapas, pela composição da aliança majoritária e proporcional. E tenho certeza que agora é o nosso candidato Eduardo, a nossa senadora Tereza e o nosso vice, que é o deputado Barbosinha, que vão desenvolver aí um trabalho, com certeza, cada vez mais em benefício dos 79 municípios do estado. O PMT vai anunciar...